O Banco de Sangue do município de Rolim de Moura faz um apelo para os doadores. Estamos aqui com Janaíne Costa. Janaíne, fala para a gente, por favor, qual que é essa necessidade das pessoas virem e doarem sangue, em especial nesse final de ano? Então, nessa época do ano, o consumo de sangue acaba aumentando por conta de acidentes, das festas de fim de ano. Então, a gente vem a público pedir para que os doadores compareçam até a nossa unidade para fazer a sua doação. Nós precisamos de todo tipo de sangue, mas em especial o sangue O negativo, que é utilizado nas grandes emergências, e os outros sangues negativos também, que também são importantes, e como é um sangue mais raro na população, a gente tem bem menor quantidade. Fala para a gente, Janaína, um pouquinho dos pré-requisitos para a pessoa já vir, se quiser vir preparado para poder fazer a doação já no mesmo dia. Então, primeiramente que esteja alimentado, não deve ter consumido nada gorduroso, então frituras, não deve ser consumido no dia. Deve estar bem hidratado, tomar pelo menos 2 ou 3 copos de água antes de vir, e aqui a gente dá um reforço com água ou suco se for necessário, e estar disposto a fazer o bem. É isso, não pode ter tomado bebida alcoólica também no dia anterior. Se ela passou por algum procedimento cirúrgico há menos de 1 ano, com implantes de prótese, esses parafusos, cirurgias ortopédicas geralmente, esse doador não deve ser doador por 1 ano. Tá? Cesarianas, também, a questão são 6 meses para poder fazer a doação, se o bebezinho já estiver se alimentando de outros alimentos que não só o leite materno. Nós estamos fazendo, sim, uma escala um pouco diferenciada nesse fim de ano. E com isso, dia 24 e 31, o banco de sangue não abrirá. Tá? Isso é uma determinação, é um ponto facultativo do Estado, então nós vamos respeitar isso. E mais nos outros dias de atendimento, nós estamos aqui disponíveis de 7 até meio-dia e meio. O nosso horário de atendimento é até a 1, mas nós precisamos encerrar, pegar o último doador até meio-dia e meio, para que a gente conclua todo o processo do sangue aqui dentro antes de 1h15, por aí.